Fala aí, galerinha do canal Ônibus do RN. Pessoal, vou mostrar aqui para vocês esse belo Torino e mostrar para vocês também aqui uma adaptação aqui que a gente tá fazendo, né? Já tá quase pronto. Eu participei aqui do começo. Vão achar estranho, mas vou mostrar para vocês aqui direitinho. Tá faltando apenas cravar esse corrimão aqui. E esse vamos começar aqui agora tarde, hoje segunda-feira. Vocês vão me perguntar pra que isso, né? Então, isso aqui foi um contrato que a gente pegou com esse carro, né? A Master pegou com esse carro aqui na prefeitura de Mossoró. Não sei se na cidade de vocês tem esse tipo de serviço, né? Que é o Prai, se chama Praei também, alguém conhece como Praei. Então, estava necessitando de um carro com capacidade para 6 cadeirantes. Então, como a gente, esse aqui só tinha um, então a gente fez essa adaptação aqui, né? Que vai 2 aqui, cinto de segurança, mais um aqui que já é original de fábrica, e mais 3 adaptações aqui no meio do carro. Beleza? Então, o que foi feito aqui, a gente, como lá é original, aproveitou o suporte aqui original, e o outro lado fez outro, aproveitou aqui o suporte da porta. Vamos pintar aqui, dar um acabamento também. Falta aqui só detalhes para o carro começar amanhã. Aqui foi tirado daquele outro carro, vou mostrar lá para vocês. E aqui também foi tirado do outro carro. Foi do outro carro? Não, não, esse aqui foi daqui mesmo. Agora esse aqui veio com outro Torino, que era o curralzinho ali do começo do carro. Beleza? E aí tava sobrando ali, a gente fez essa adaptação. Então vamos agora terminar aqui essa adaptação, mostrar pra vocês aí o que eu tinha pra mostrar. Foi tirado ali daquele carro. Aquele carro tinha um acesso pra cadeirante. Esse aqui é o Torino 2009. Então a gente tirou esse. Como esse aqui não se utiliza, né? Tirou aqui. E aí, onde eu achei a furadeira? E vamos concluir lá nosso serviço, beleza? Faz pena fazer isso no carro, né? Mas fazer o que, né? Fazer o que? Então vamos concluir o serviço aqui. Já tá praticamente concluído. Praticamente concluído, né? Só terminar. Eu queria mostrar todo passo a passo para vocês, mas tava viajando esse final de semana. A gente começou a arrancar os bancos na sexta-feira. E aí, ó, John, esse aqui é o cara do monstro. Esse aqui eu não vou mostrar não, que ele é meio nojento. Aí os cabos estão fazendo um serviço de pintura ali no tanque, ó. E é isso aí, galera. Trabalho. Toma Monster hoje? Vamos aqui puxar esse cabo que eu vou deixar. Será que eu vou ligar ele? Será que ele vem até aqui? Se vem, é um milagre. É isso aí, pessoal. A gente, eu disse a vocês, né? Faz pena fazer aquilo no carro lá, mas não vai dar, olha. Vou procurar outra extensão aqui. Daqui a pouquinho a gente volta. Bater mais um papinho sobre esse carro. Beleza?
chegar de viagem aí nesse final de semana. Queria ter mostrado pra vocês aqui a reforma completa, mas não deu. Fizeram no final de semana, eu tava viajando. Amanhã talvez eu vá trabalhar nele, talvez, né? Porque o contrato lá da prefeitura é com motorista, mas ele quer botar um motorista pra ficar pelo menos os primeiros dias, né, com o motorista lá, porque aqui era pra ser um micro. Vai ser um micro-ônibus. Aí, como eles ainda vão comprar o micro-ônibus, aí eles vão botar isso aqui por enquanto, que tá parado, né? E depois, provavelmente vai tirar ele. Concluída, mostrar pra vocês primeiro o destino aí. Tô programando, hein, galera. Com o computador ficou mais fácil de programar. Cinturão do bicho. Acabei de terminar o serviço aqui. A câmera descarregou. É, só ficou um pouco assim, um pouco, né? Mal encaixado, porque esse cano aqui, né, esse cano aqui, ele é mais grosso do que esse, né, que é o original. Então a pecinha que é desse aqui não encaixou aqui, ele não fecha, então ficou um pouco aberto assim, mas ele tá seguro aqui, tá seguro. E aqui eu não consegui cravar porque não consegui a furadeira aqui desse lado, né, que tá cravado embaixo, e em cima eu não consegui cravar. Tem que ter uma furadeira menor. E o cravo também não vai fechar, né? Que ele fecha assim pra cima, o arrebito. Então vai ficar assim mesmo. De qualquer maneira tá seguro, né? Ele embaixo aqui tá bem fixado. E é isso aí. Tá indo no lugar dele ali, que amanhã, se tiver serviço aí nele, se for eu, vou passar um dia lá com vocês pra mostrar como é o serviço, como é que vai ser o serviço dele, beleza? Vocês conhecem aí, minha gente? A sua amiga aí, Diego Alejandro. Diego, bota esse carro ali do lado. Lá naquela vaga lá. Do lado do outro coletivo. Bota lá pra não pegar umas imagens legal. Vamos lá. É isso aí, galera. Valeu, aquele abraço. Tamo junto. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Suadão aí.
sim, pode ir.